já saiu a segunda edição do romance Um Pide com Alzheimer, cujo autor é este vosso amigo. É a segunda edição do Pide com Alzheimer. Segue pelo correio para a sua casa, para qualquer país do mundo. Ah, e para Portugal, o que inclui regiões autónomas, não há portas de correio. Mas o livro chega lá. Um Pide com Alzheimer pode adquiri-lo através do site da editora Âncora. Segunda edição. Qualquer dúvida que tenha na encomenda pode ligar diretamente para a editora ou então contactar através do e-mail geral @ancoraeditora-.pt. 5, 10, 15 anos de Saloia TV.